Uma pesquisa realizada em 2018 pela GEM aponta que hoje o Brasil é o sétimo país com maior número de mulheres empreendedoras. Com esse número crescente de mulheres empreendendo, muitas iniciativas se voltam para dar apoio a outras mulheres empreendedoras. Muitas mulheres hoje estão vivendo a treta que é empreender em home office com filhos, mas foi justamente para viver isso que eu pedi demissão. Em 2016, Babi Souza lançou o livro Vamos Juntas, um guia para a sororidade para todas. Além do livro, o Vamos Juntas se tornou um símbolo de união feminina na luta para a defesa por direitos iguais entre homens e mulheres. Foi por conta do Vamos Juntas que eu senti assim, o universo me empurrando, né? Porque o Vamos Juntas foi um boom muito grande, né? Muitas milhares, né? Dezenas de milhares de mulheres me procurando e buscando o movimento, e eu não queria que aquilo ali morresse. Hoje, através do Instagram, Babi ajuda as mulheres a criarem seus negócios. Ela dá dicas e trabalha com mentoria, utilizando marketing de sentido e estratégia de negócio. Eu identifiquei que na minha vida o que mais me empoderou, mais motivou, mais me trouxe esse poder pessoal foi manifestar a minha essência através do empreendedorismo. Outra iniciativa dentro do empreendedorismo feminino é a loja virtual Berga, que trabalha com a customização e a venda de camisetas com frases inspiradoras. A Berga começou na Copa de 2018. A camiseta da CBF é bem cara e também tem já conotações políticas hoje. E eu percebi que ali tinha um espaço para pessoas que queriam comemorar a Copa. Pois que a Copa acabou, já tinha, tipo, crescido um pouquinho, assim. A gente tinha visto que tinha dado muito certo. Então, percebemos uma oportunidade aí. E foi se caminhando mais naturalmente para os meus interesses, que sempre foram mais em relação a causas sociais. Júlia é responsável pelo design das camisetas, pela comunicação e pelo financeiro da Berga. Com a pandemia, houve um aumento na demanda dos pedidos. Ver as pessoas nas eleições indo votar com Berga, para mim, é muito significativo. Coisa mais significativa que pode acontecer, porque é o momento de dois em dois anos que tu vai e tu participa da democracia, tu precisa pensar nisso de forma pelo menos um pouquinho ativa. A dica que eu daria para as mulheres que querem empreender é justamente essa. Não jogar fora essa oportunidade de empreender pensando em o que dá mais dinheiro ou em o que as pessoas estão querendo que ela faça, né? Empreender, para mim, é quase como um ato de ter uma liberdade e largar tudo o que não te serve. Muitas vezes a visão do empreendedorismo é muito romantizada. Às vezes as pessoas empreendem não porque elas estão empreendendo, porque elas estão fazendo um plano de negócio, mas porque elas precisam. Para mais dicas sobre empreendedorismo feminino, acesse o Instagram @soubabisouza.